fazer parte do projeto Sabiá e poder compartilhar com vocês como a escrita faz parte da minha história é uma satisfação. Eu devolvi meu filho a Deus na época com 17 anos, na véspera do casamento de sua única irmã, num acidente. Depois disso, com a ajuda de familiares, meu companheiro, amigos que até então eu não sabia que tinha tantos, eu consegui escolher entre sobreviver ou morrer junto. Comecei a escrever numa forma de desabafo e a partir de então publiquei em alguns jornais, revistas, alguns dos meus textos para tentar ajudar mães órfãs de filhos. Minha filha, que também é escritora, me incentivou a publicar alguns dos meus poemas e hoje eu tenho neste livro, E a Vida Continua, na coletânea Elas e hoje um tema muito atual, Crônicas da Quarentena. E eu gostaria de compartilhar com vocês um desses poemas, Saudade. A saudade chegou cedo demais, mas me conforta lembrar de nossos momentos juntos. Lacunas foram abertas em meu peito e a tristeza é profunda, mesmo tendo o pôr do sol e as estrelas a me inspirar. Deixo a luz divina brilhar em meu coração e deixar partir não é fácil, mas necessário para não morrer junto com quem se foi. Aprendi com a ausência o quanto a presença é importante. A vida mudou nossos planos, mas ainda estou aqui e preciso continuar. Só o amor pode nos dar forças. A vida mudou nossos planos, mas ainda estou vivendo cada minuto, cada momento. Só ele, o amor, é capaz de impedir que nos percamos em nós mesmos. A esperança nos faz lutar para não desistirmos. É preciso voltar a sorrir, mesmo que as lágrimas insistam em correr pela face. Se há saudade, é porque o amor é imortal. Então, é possível, mesmo com as desventuras, a gente ser feliz e sorrir.